A implosão é um fenômeno físico que ocorre quando um objeto ou estrutura colapsa para dentro, em vez de explodir para fora. Esse processo é resultado de forças de compressão que atuam sobre o objeto, levando à sua destruição interna. A implosão pode ocorrer em diferentes contextos e apresenta aplicações variadas, desde engenharia até ciências marinhas. Neste artigo, exploraremos o conceito de implosão, seus mecanismos e algumas de suas principais aplicações. Definindo a implosão, a implosão é o oposto da explosão. Enquanto a explosão envolve uma liberação rápida de energia que faz com que um objeto se expanda e se desintegre para fora, a implosão ocorre quando a pressão interna de um objeto é superada por uma pressão externa maior, resultando em seu colapso interno. Esse processo é frequentemente acompanhado por um som característico, semelhante a um estrondo, mecanismos da implosão. A implosão pode ser causada por diferentes fatores. Em algumas situações, a pressão externa aplicada sobre o objeto supera sua resistência estrutural, levando ao colapso. Em outros casos, a implosão é induzida por diferenças extremas de pressão entre o interior e o exterior do objeto, gerando forças de compressão que causam a sua destruição interna. Aplicações da implosão. Engenharia e demolição controlada. E a implosão é utilizada para demolir estruturas de forma controlada e segura. A técnica envolve o enfraquecimento estratégico da estrutura e a aplicação de cargas explosivas em pontos-chave, a fim de induzir uma implosão controlada, fazendo com que a estrutura desmorone sobre si mesma, minimizando os danos a edifícios e ao entorno. Ciências Marinhas e Exploração Submarina na Implosão é aplicada em estudos e pesquisas em oceanografia e exploração submarina. Submarinos e equipamentos submersíveis são projetados para suportar as pressões extremas das profundezas do oceano. No entanto, em algumas situações, essas pressões podem superar a resistência dos objetos, levando à implosão. Compreender os efeitos da implosão submarina é fundamental para a construção de equipamentos mais seguros e para a exploração de ambientes marinhos desafiadores. Acústica e tecnologia de ultrassom. A implosão também desempenha um papel importante em estudos acústicos e tecnologias de ultrassom. Em experimentos acústicos, a implosão é usada para criar fontes de ondas sonoras de alta intensidade. Na tecnologia de ultrassom, a implosão é aplicada para gerar ondas de choque e microjatos que podem ser usados em várias aplicações, como limpeza, corte e diagnósticos médicos. Conclusão: A implosão é um fenômeno físico fascinante que ocorre quando a pressão externa supera a pressão interna de um objeto, resultando em seu colapso interno. Esse processo tem aplicações variadas, desde a demolição controlada na engenharia até a exploração submarina e a tecnologia de ultrassom. Compreender os mecanismos da implosão é essencial para desenvolver técnicas mais seguras e eficientes, além de garantir a proteção dos exploradores e a qualidade das pesquisas realizadas. No campo da engenharia, a implosão controlada tem se mostrado uma alternativa eficaz para a demolição de estruturas. Ao enfraquecer pontos estratégicos e aplicar explosivos em locais específicos, é possível induzir o colapso controlado de edifícios, minimizando os danos ao entorno e aumentando a segurança dos trabalhadores envolvidos. Essa abordagem é especialmente útil em áreas urbanas densamente povoadas, onde a demolição tradicional pode ser arriscada e prejudicial. Na ciência marinha e na exploração submarina, compreender os efeitos da implosão é fundamental para o projeto de submarinos e equipamentos submersíveis mais resistentes. As profundezas oceânicas exercem pressões extremas sobre as estruturas, e a capacidade de suportar essas pressões é crucial para garantir a segurança da tripulação e a integridade dos equipamentos. Estudar os efeitos da implosão submarina ajuda a identificar possíveis pontos fracos e a desenvolver soluções mais robustas. A implosão também desempenha um papel importante nas áreas da acústica e da tecnologia de ultrassom. Em experimentos acústicos, a implosão é utilizada para gerar fontes de ondas sonoras intensas, permitindo estudos mais aprofundados sobre os efeitos do som em diferentes materiais e ambientes. Já na tecnologia de ultrassom, a implosão é aplicada para gerar ondas de choque e microjatos que têm aplicações em diversos campos, como a limpeza de superfícies, o corte de materiais e até mesmo em diagnósticos médicos. Em resumo, a implosão é um fenômeno físico de grande importância e diversas aplicações. Compreender seus mecanismos e efeitos é essencial para garantir a segurança, a eficiência e a inovação em áreas como engenharia. Ciências marinhas, acústica e tecnologia de ultrassom. A contínua pesquisa e aprimoramento dessas áreas contribuem para avanços significativos em diversos setores, proporcionando soluções mais seguras e eficientes para os desafios enfrentados pela sociedade.